sonho, né? A gente tá contando o dia aí pra pegar logo o mar, entrar lá naquele mar que, meu, desde quando eu comecei a surfar, a gente olha filme de surf e a gente não imagina quando a gente vai, né? Até agora não, né, não cai a ficha não, cara, só quando eu entrar no avião e, sei lá, é estranho, cara, tudo se realizando assim, glória a Deus mesmo, porque você não tem nem palavra pra explicar, né? Então, a gente tá aí contando os dias, preparando tudo e todo mundo dando força, todo mundo mandando uma mensagem e é isso aí, vamos lá, tentar pegar, fazer nosso trabalho e se não fosse vida surf a gente não ia ter essa oportunidade, então agradecer a eles e a Deus mesmo. Eu acho que a ansiedade é essa, né? De voltar para o lugar onde a gente vai ter bastante tubo, respirar essa energia surf que esses lugares têm, né? Que é a Indonésia e o Havaí, nossa primeira temporada, que falam que é dessa maneira também, né? A galera só respira surf, né? Come surf. E é isso, cara, bastante ansioso para essa viagem, mais 2 meses fora de casa, 2 meses lá no Hawaii. Primeira vez, primeira temporada, acho que ser uma realização de sonho imensa assim na minha vida, né? Em um ano só consegui realizar 2 sonhos, né? Que era conhecer a Indonésia e agora conhecer o Havaí. Muito feliz, cara, muita gratidão mesmo de poder estar vivendo tudo isso na minha vida, tão novo. E ansioso para sentar na areia de pipe e olhar aquele paraíso, olhar aquelas bombas, pegar a prancha e ir pro mar.